dois ouvidos, 3 em 1. Olha isso, galera. Isso aqui tu pode usar tanto como um sup. Aqui, ó, já vem com remo. Só tirar essa parafernália daqui de cima. Ou então quer pescar sozinho, sem incômodo. Já vem com um banquinho aqui para botar a isca embaixo, as varas. E olha só, tá pensando que vai com motorzinho pequenininho? Não, olha aí, ó. Cabe um motor de 6 HP nele. Então velocidade também tu ganha para chegar mais rápido nos locais. E parece aqui uma prancha de SUP. Em vários modelos, né? Olha ali, ó. Também, ah, quer guardar mais rápido, quer... Tem pouco espaço para guardar. Olha esse modelo aqui. Esse aqui é inflável. Enche ele, monta, bota as ferragens todos com parafuso aqui, de fácil retirada, né? Com um coolerzinho aqui que ele tá mostrando aqui, ó. Pra te botar a isca, botar... Não, vou passear, vou andar de SUP. Põe isso aqui na frente, bota uma cervejinha, vai curtir o mar. Então, amigo, 3 em 1. Uma lancha você quer? Um SUP ou um caiaque? Aqui você tem os 3.